a grandiosidade de tudo. Foi uma experiência bastante enriquecedora para mim. Aprendi mais do que eu aprenderia por um semestre em alguma matéria na universidade, por exemplo. Mais de 50 jovens saíram de vários cantos do Brasil e um deles veio dos Estados Unidos. Passaram um mês aprendendo dentro da usina de Itaipu. O estágio, embora seja rápido, né, 30 dias, serviu bastante para entender o processo de funcionamento de uma usina hidrelétrica. Os estagiários estudam em 15 diferentes cursos universitários, a maioria dentro da área das engenharias. Mas também vieram alunos de medicina veterinária, ciências biológicas e hidrologia. Aprender como o refúgio se maneja, não? Como maneja a los animales, como por exemplo a dieta de los animales en cautiverio, é um complemento que eu não tive em minha formação. O processo, né, de geração de energia e também de transmissão. Né? O silêncio barulhento que faz a usina o tempo todo, que fica com esse barulho da geração. Sempre. É muito bom. Eles têm esse detalhamento, essa vivência no dia a dia, então é muito importante para eles. Foi um tempo de aprendizado com profissionais de muita experiência e que todos os dias ajudam Itaipu a ser a maior geradora de energia limpa e renovável do planeta. Certamente os profissionais daqui que nos receberam bem, que tiveram toda a disponibilidade de passar o conhecimento. Sempre muito dispostos a ajudar a gente, responder as perguntas. Tem gente que está aqui trabalhando antes da usina ser construída e teve o maior empenho em mostrar para a gente todos os detalhes, orgulhosos de trabalhar aqui, isso foi muito interessante. Vai fazer muita falta. Eu espero um dia poder voltar e reencontrá-los. E eu desejo a vocês que vocês tenham uma excelente vida profissional, muito sucesso.